Olá, seja bem-vindo ao resumo da 35ª sessão ordinária do ano, que aconteceu no dia 24 de novembro, quarta-feira, no plenário da Câmara de Jacareí. Antes do início da ordem do dia, tivemos uma solenidade que homenageou três doadores de sangue de Jacareí. A celebração é realizada anualmente em razão do dia 25 de novembro, Dia Nacional do Doador de Sangue. Em seguida, tivemos o momento da Tribuna Livre, por parte de Adarilson Thiago da Silva, agente cultural da Associação Desportiva de Jacareí. Adarilson discursou sobre a importância do esporte e da cultura. Pois bem, agora vamos conferir o número de documentos legislativos protocolados em sessão. Foram 156 indicações, 34 moções, 8 requerimentos e 6 pedidos de informações. Na parte da ordem do dia, tivemos 5 proposituras registradas. A Câmara Municipal aprovou o projeto de lei do prefeito Isaías Santana, que concede anistia de multa e juros de mora de débitos tributários e não tributários inscritos em dívida ativa e vencidos até o dia 31 de dezembro de 2021. O líder do governo na Câmara, o vereador Edgar Sasaki, comentou o projeto em entrevista à TV Câmara. Então, a prefeitura, o que ela vai fazer? Ela vai fazer com que as pessoas que têm essa dívida tenham um prazo de 3 anos para liquidar essa dívida. Então as pessoas devem se cadastrar, dizendo que tem débito com a prefeitura, fazer um acordo para que seja pago essa dívida em até 3 anos, no caso. Com isso, ela poder não ter assim, o seu bem arrecadado pelo município. Agora, lógico, para você incentivar esse pagamento, nada melhor do que você dar uma anistia total, no caso. Após votação, o projeto foi aprovado pelos vereadores. Em seguida, outro projeto do Executivo foi aprovado em plenário. A propositura consiste em facilitar o processo de licenciamento ambiental, normatizando taxas relativas a isso, bem como multas. No texto do projeto, o prefeito Isaías afirma que a intenção da proposta é de atender às regras constitucionais e legais para a garantia de um meio ambiente sustentável e equilibrado. Os vereadores apreciaram o projeto, que foi aprovado por unanimidade. Por fim, o terceiro projeto pautado na ordem do dia, de autoria do vereador Edgar Sasaki, nomeou a Avenida número 2 do Jardim Leblon, região sul da cidade, como Avenida Doutor Silvio Antônio Molo. O projeto foi aprovado por aclamação. Outros dois projetos de autoria dos vereadores Dude e Sônia Patas da Amizade foram retirados antes de serem discutidos em plenário. O projeto do vereador Dude pretendia instituir o Dia da Conscientização da Fibromialgia. Já o projeto da vereadora Sônia discorria sobre a habitação de animais domésticos em condomínio. Ambos os projetos podem voltar à pauta da ordem do dia nas próximas sessões. Chegamos ao fim do resumo da 35ª sessão ordinária do ano e esperamos que você tenha gostado. Continue acompanhando o trabalho legislativo. TV Câmara Jacareí, a TV pública da cidade.